Gente, olha isso! O que que aconteceu com isso? Como isso ficou assim? Vou ter que comprar outro sapato. Será? Oi, gente! Bem-vindos ao canal. Meu nome é Letícia, estou aqui invadindo o canal da Isa Sol para mostrar para vocês como eu recuperei esse sapato. Esse sapato eu tava pra jogar fora ele, porque ele ficou guardado no armário, né? E o corino dele começou a desfazer, porque quando dizem que, me disseram, né, pelo menos, que quando fica um corino do sapato, quando fica no escuro, ele estraga mais rápido. Então eu decidi pegar eles e testar umas coisas, porque eu vi no Instagram, pessoal, que tem gente mudando a cor do sapato, né, fazendo aquelas customizações. Então eu decidi testar, né? Já que eu ia jogar fora, decidi testar. Mas eu não tive coragem de comprar uma cor colorida, né? Eu falei, vou pintar mais ou menos a mesma cor para ver como é que fica. Então eu comecei tirando o corino que estava desfazendo e por baixo dele tem tipo uma borrachinha, né? Tem a parte plastificada, né, do couro e tem tipo um EVAzinho bem fininho junto dele que é o conjuntinho do corino. Então tira esse plastiquinho que vocês estão vendo aqui, que eu tô retirando, mas ainda ficou em cima do tecido uma pequena borrachinha. É uma borracha, gente. É realmente parece um EVA, assim, uma película de EVA. Vou falar assim pra vocês entenderem como é que é, porque realmente parecia. O sapato tava bom, o sapato tava com salto, tava tudo certinho, gente. Somente isso aí que tava desfazendo e deixava feio. Então eu decidi fazer isso pra testar aqui pra vocês. Olha aí que satisfatório, gente. É muito satisfatório. É muito satisfatório isso daí, tirando. Até fiz devagar, pensando na vida. Pensando na vida. Esquecendo que eu tinha que fazer rápido. Esqueci também de desligar a câmera, por isso que eu fiquei falando bastante. Aí vocês vejam bem. Vejam bem que eu usei um pincel para retirar, me ajudar a retirar, porque tava saindo. No começo eu pensei que aquela borrachinha era a própria estrutura, mas não é, tá? Por isso que eu tava preservando um pouco, não usei um negócio para raspar simplesmente. Porque eu ainda não tinha visto como é que tava funcionando a coisa, né? Eu queria preservar o máximo da estrutura para poder só pintar e não fazer grandes reformas, né? Porque eu só queria testar. Ficou desse jeito. Olha aí a borrachinha. Essas manchinhas é aquela película que eu falei pra vocês. Então ficou assim. Aí eu decidi. E se eu lavar? Tá? Aí temos a opção de lavagem. Ah, gente, por dentro também. Esqueci de falar pra vocês. Por dentro também estava desfazendo a borracha, mas ainda fica um tecido como se fosse um feltro. Feltro fino, mas ainda fica. Aí eu tirei essa parte daí. E para lavar, como eu tava dizendo, eu usei. Tem duas opções, né? Ou você lava como eu gosto de lavar, ou você lava seco, né? Peguei um potinho para demonstrar para vocês, peguei um paninho. Paninho velho para limpar o sapato para fazer o procedimento da lavagem a seco. Que é pegar um pouquinho de sabão, esfregar, porque tinha que esfregar essa parte, mas essa parte esfarelava bastante. Então eu achei melhor usar a água para fazer essa limpeza. E paninho, ó. O paninho para limpar o sabão. Pareceu que tava dando certo, gente. Mas eu fiz a segunda opção, que foi lavar. Tá? Eu lavei porque era mais rápido. Eu não ia ter essa paciência toda. Mas eu não sugiro vocês fazerem isso. Façam a limpeza. Bom, aí foi como o sapato ficou logo após a minha lavagem, a minha limpeza. Tá? Ficou desse jeito aí por dentro. Essa parte é escura porque quando eu tirei, o feltrinho que tem do lado meio que se espalhou, enfim. Mas ficou dessa maneirinha.
Ficou bem pretinho, gente, porque esse aí é um tecido bem forte. E ficou essas rebarbas, né? Essas rebarbas no, na sola. Que eu não tirei muito, mas eu sugiro vocês tirarem. Porque eu acho que eu não consegui tirar muito, porque eu fiquei com medo de estragar o sapato na hora que eu fosse tirar. Mas eu não tirei muito. Ainda ficou, gente. Uns negocinhos que eu não consegui tirar. Com a lavagem. Mas eu deixei assim, porque eu falei, vamos ver com a pintura como é que vai ficar. Como vocês podem ver, a estrutura dele está boa, como eu disse. Então, ficou assim, ele estava molhado aí da lavagem. Então, eu decidi pintar. Só que eu pintei no outro dia, tá, gente? Peguei uma tinta tecido preta. Peguei só um pouquinho, misturei na água, porque eu não queria uma coisa grosseira. Né? Eu fiquei com medo, assim, de que aquele sapato com uma cor, assim, com marca de pincel. Então, eu misturei bastante água e não rendia muito, assim, porque ele absorvia a água rápido, né? Então, dá pra pintar com o pincel. Ah, peguei o pincel da minha mãe, gente, de aquarela, tá? Porque eu achei que seria melhor, porque eu tava mexendo com uma tinta mais aguada, né? Aí você já vê a diferença, olha. Lógico, né? Molhado fica mais escuro, sim. Mas já dá pra ver a diferença, porque tinha tinta agora. Estávamos usando a tinta. Ó, esse brilhinho aí foi o pedacinho que saiu. Esse brilhinho aí foi o pedacinho que não saiu na lavagem. Aí eu estava tentando passar a tinta para ver se ficaria tudo bem no final. Ó, pintando aí a parte de preto, vocês já podem ver bem a diferença. Se vocês não conseguirem ver alguma coisa, gente, é porque eu esqueci que eu tava gravando e eu tinha que mostrar para vocês. Aí eu às vezes puxava pro meu lado e esquecia que tava gravando e tinha que mostrar para vocês como é que tava ficando. E olha a diferença. E eu falei, olha, não ficou com aquela camada de tinta, né? Então, misturar na água, como essa tinta preta de tecido é base de água, eu misturei um pouquinho. Porque eu não queria aquela camada grossa. Aí eu deixei secar. E fui fazendo outro. Olha a diferença, gente. Vocês já veem bem a diferença. Por dentro não fiz nada, tá? Só foi por fora. E já tá muito mais bonito. Inclusive, gente, eu acho que ficou mais bonito do que o corino, viu? Muito mais bonito esse tecido, assim, pintado de preto, do que o corino. O que vocês acham? Deixem aí nos comentários. Ah, a propósito, já se inscreveu no canal? Se inscreva no canal, ative o sininho, deixe aquele like para dar aquela força. E, se você quiser, pode deixar um comentário. Digam aí se já fez alguma diferença.